Pessoal, para não haver dúvida absolutamente nenhuma, eu sou muito fã de Soulsborne Games, de jogos tipo Dark Souls, jogos tipo Demon Souls. E esta era uma das reviews que eu mais queria trazer aqui ao canal, porque é uma das minhas franquias favoritas. Sekiro, Bloodborne, a trilogia Dark Souls, o Dark Souls 3 na PlayStation 4, o Dark Souls 1 e 2 para PlayStation 3 e Demon's Souls. Hoje eu trago aqui a review, não deste, mas do remake para a PlayStation 5. Demon's Souls está aqui no MF Gaming. Demon's Souls é o pai de Dark Souls, é onde começou isto tudo e é o favorito de muita gente. Este jogo inicialmente saiu para a PlayStation 3 e que agora nos chega cheio de luz, cheio de brilho, cheio de bons gráficos para a PlayStation 5. Eu vou analisar aqui este jogo quase como se fosse um jogo novo, até porque vai ser a entrada nisto, nesta nova PlayStation, de muita gente, até porque é dos poucos títulos exclusivos de PlayStation 5 já disponíveis no mercado. Portanto, venham daí para esta análise completa de Demon's Souls. Se gostas de sentir completamente o que é imersão numa história fantástica, Demon's Souls, produzido originalmente para a PlayStation 3 pela From Software, é um jogo que te vai levar a um universo sem paralelo. Esta reedição da Bluepoint, estes que são experts em remake, está mesmo no ponto. Esqueçam tudo o que podes ter ouvido sobre o jogo, que é incrivelmente difícil ou impossível, etc. Este jogo pode te levar ao desespero, mas a sua história faz com que definir Demon's Souls apenas como aquele jogo difícil, uma limitação ao que o jogo realmente é. O jogo tem vários mundos a se explorar e cada um deles tem a sua própria vida, o seu próprio conceito e cabe a ti tornar o mundo melhor ou pior consoante as tuas ações. Neste jogo és prejudicado se não jogares bem e isso é no mínimo desafiador. Cada aspecto do jogo está ligado com a intenção de criar um mundo homogéneo e coerente com todos os outros. E o resultado é uma experiência única que não encontras em quase jogo nenhum. Mal começas o jogo, dão-te a escolher a tua personagem. E aqui o jogo foi melhorado em relação ao anterior. Até porque, com os gráficos, poderes moldar a tua personagem torna-se algo bastante importante. Escolhida a personagem, começa a história. És um guerreiro a chegar a uma terra estranha que serve como tutorial do jogo. Vais aprender os movimentos básicos do mesmo. Tudo o que estás habituado num Dark Souls vais encontrar aqui. Rolar no chão, ataque fraco, ataque fraco, ataque forte, etc. Notas logo no tutorial que o jogo não vai ser fácil. Qualquer encontro pode ser fatal e levanta, mas é esse escudo, porque atrás de cada esquina nunca sabes o que vem dali. A ideia é ir com calma, porque aqui se vais para cima dos inimigos, o mais provável é, até dominares o jogo, morreres vezes sem conta. E não esquecer que isto é um RPG, portanto vais subindo nível e podes muito bem farmar XP, que neste caso são almas, e com isso tornar o jogo infinitamente mais fácil. Outra coisa a ter em consideração é que as tuas armas batem nas paredes, portanto se tiveres uma arma muito grande ao atacar um inimigo, podes muito bem atacar antes a parede e deixar aberto um ataque inimigo. Podes também te seguir um pouco pelas marcas que vais encontrando no chão. Elas indicam mensagens por outros jogadores. Em Kojima, esta ideia já cá andava há muito tempo. Mas também nada te garante que o jogador não esteja a mentir. Se queres uma dica, analisa bem para onde vais e os inimigos que aparecem. Começa a aprender os padrões e assim o jogo fica bem mais fácil. Por mais fácil, não digo que fique mesmo fácil, mas fica mais acessível, digamos assim. O aspecto do jogo, assim como os mapas e os inimigos, foram mantidos. Tudo com muito mais detalhe. Atenção que isto é um remake, não é um remaster. Então tudo foi feito de raiz, mas a respeitar o jogo original. Tudo está no mesmo sítio ou o mais parecido possível. Retiraram o glitch de duplicar itens, tão famoso do primeiro. Mas a maior parte dos truques de cenário para matar inimigos ficaram exatamente na mesma. A nível visual, o jogo não tem ray tracing. E aqui entre nós que ninguém nos ouve, não precisa.
O nível de detalhe é incrivelmente alto e o design do mundo adaptado à PlayStation 5 é simplesmente surpreendente. Vais-te deliciar com o aspecto e ambiente produzido por cada zona e vais dar por ti a olhar para o cenário de boca aberta. Para quem é fã do original, revisitar estes locais com estes gráficos é incrível. Outra novidade é o modo de cinemático do jogo. Ou seja, nós agora podemos escolher dois modos de começar o jogo. Ou jogamos em 4K a 30 frames por segundo, ou então no modo performance que corre a 1440p e a 60 frames por segundo. É uma questão de gosto. Eu pessoalmente não me importo jogar a 30 frames para ter uma imagem melhor. Assim que começa a aventura verdadeiramente dita, vais entrar num castelo onde és presenteado com uma cutscene de um dragão que tu vais ficar com aquela ideia. Ok, aqui vamos nós. O Palácio Balerion está mais lindo do que nunca e aqui começa a aventura. Que, depois de matares o primeiro boss, que é alérgico ao fogo, fica a dica, podes voltar ao Nexus, que é onde vais encontrar muitos NPCs e onde vais poder subir de nível, com a Maiden in Black. O Nexus é o que reúne os níveis e tu podes muito bem escolher o teu caminho. Normalmente notas que estás no sítio errado pelo nível dos inimigos, mas se és dos duros, podes muito bem ir para níveis mais difíceis. Aí também é onde ganhas mais almas e onde podes subir de nível mais rapidamente. Como disse anteriormente, o jogo é mau para quem não joga bem. E eu vou explicar. Cada mundo tem a sua tendency e vai de branco a preto. E o jogador tem duas formas. Uma é de alma ou morto-vivo e a outra é de humano. Quando morres como humano num nível, este nível fica mais escuro. E quanto mais escuro, mais difícil. Se fores matando bosses, salvando NPCs, o mundo fica mais claro. E isso traz algumas vantagens. Os modos co-op continuam a trabalhar muito bem. Podes invadir o mundo de outros jogadores para lutar contra eles ou com eles. Se estiveres a chegar a um boss e encontrares uma mancha no chão azul, podes chamar jogadores para te ajudar. Isso acaba por ser uma excelente ajuda a superar certos bosses mais difíceis. Ao ajudar um jogador a matar um boss, tu, além de ganhares experiência e ser das maneiras mais fáceis de subir nível, acabas por te transformar de volta em humano. Fica a dica, caso não queiras estragar muito a tendency, quando voltares a humano, vai ao Nexus e salta do topo para morreres. E assim não estragas a tendency no mundo. Para além das mensagens que podes ler e deixar a outros jogadores, tens também as manchas de sangue no chão, que podes ir basicamente ver os últimos segundos de vida de outro jogador. É incrível como há mais de uma década atrás este jogo já tinha mecânicas pouco vistas nos jogos. E ao ter em atenção estas notificações no chão, podes salvar muitas vidas. Mesmo usando todas as mecânicas do jogo de 2009, só prova que o jogo original, no lançamento, estava muito à frente do seu tempo. Mais de 11 anos. À frente, porque continua bem atual. Mas agora falando para a velha guarda. E este jogo? Traz o quê a mais que o original? Tudo no jogo que leves contigo vai-te pesar. Portanto, menos é mais. Podes deixar as mercadorias que não precisas com o rapaz das malas no Nexus. E assim andar mais levezinho. Este jogo tem peso em tudo e é muito importante para a tua agilidade. A música foi regravada de novo com uma orquestra real e está simplesmente épica. A banda sonora é muito, muito boa. Sinceramente, não me decepcionou mesmo nada. Outra novidade é que agora os inimigos dropam mais rapidamente itens e isso ajuda muito, sendo que para mim teriam mantido o original. Além disso, foram adicionados novos itens e mudaram o nome de alguns, mas nada de muito expressivo. O que voltou a este jogo foi o voice acting original, com quase todas as vozes, portanto vais reconhecer muitas delas caso tenhas jogado o original. Este jogo tem muitos cenários diferentes, muitos solos diferentes para pisar e tu sentes bem isso no novo comando DualSense da PlayStation, até porque faz com que ainda fiques mais imerso no jogo. Outra coisa que foi adicionado é o modo foto, o que quer dizer que agora tens pause no jogo. Para quem joga com guias, isto dá muito jeito, mesmo, mas podes simplesmente não usar. O modo fotografia dá jeito para apanhar momentos brutais, podes usar até durante os bosses, sendo apenas parado caso seja invadido por outro jogador. Este jogo é tudo o que os fãs de Demon's Souls esperavam, um jogo incrível, muito bonito e que responde incrivelmente bem na PlayStation 5. Leva o selo obrigatório do MF Gaming. E então, o que é que acharam de Demon's Souls na PlayStation 5? Está inacreditável, muito bom mesmo. Pessoal, eu espero que tenham curtido, deixem aquele like bem, bem maroto para apoiar aqui o canal. Deixem também nos comentários o que é que acharam desta review. Espero que esteja completa e que vos dê uma imagem completa.
concreta do que é Demon's Souls. Já sabem, se não tiverem subscritos aqui no canal e gostarem de gaming, é um erro não estarem, mas facilmente corrigível. Basta subscrever o canal, ativar as notificações para não perder pitada. Até breve. Do you really think you can win? Poor little bat.